estou aqui hoje, mais inauguração aqui na cidade. Inaugurando hoje aqui a Beco do Malte, nossos amigos Táparo e Emanuel. E vamos ver, a proposta deles é bem legal, um negócio diferenciado. E como é que vai ser? Conta pra galera aí de Rio Preto, aí de região, que ainda não conhece aqui o espaço de vocês. Qual que é a proposta de vocês aqui? Nossa proposta não é ser só um brew shop, né? É ser um centro, um ponto de convergência da comunidade cervejeira toda. A gente vai ter aqui um espaço do brew shop, que é esse que vocês estão vendo aqui, as geladeiras, a geladeira comunitária, a geladeira com cervejas em geral. E também a gente tem um espaço no fundo, enorme, para eventos, voltado para eventos, onde a gente vai fazer, pelo menos uma vez por mês, a gente vai fazer uma abraçagem aberta. Nessa abraçagem a gente pretende reunir os cervejeiros novatos, os experientes, para troca de ideia, um para um ensinar o outro, para essa troca toda. Legal. E usar para outros tipos de eventos que surgem na cabeça. Cursos também, essas coisas. Nossa proposta é essa. Eu já estava combinando aí de a gente fazer um IPA Day aqui, né? É isso aí. IPA Day Rio Preto, já pensou? Todos os IPs aqui. É muita coisa. Todo mundo é IPeiro, né? Praticamente, é impossível. Falou em cerveja artesanal, né? Quem já tá acostumado. Quem começa, quer começar na IPA pra dar uma carga bruta. Exatamente, lugar, fazer já um diferencial, né? Ah. Eita, pro, além disso, o que você acha que isso agrega pra São José do Rio Preto? A loja de vocês, o movimento cervejeiro que tá tendo hoje no Rio Preto? Cara, é isso que eu falei. Quando a gente começou com a ideia, foi em paralelo, né? O Manu começou com a ideia dele, comecei com a minha. A hora que eu falei, putz, vou fazer um brew shop, acho que tem espaço pra isso. Fui falar com ele e, cara, eu tô fazendo já. Opa! Falei, vamos fazer junto, né? O esquema, vamos fazer um negócio grande, fazer bem feito. Porque, pô, via que faltava muito, tem muito cervejeiro, uma comunidade muito grande aqui, muito forte, o pessoal conversa bastante. E tava faltando brew shop. Então, ah, beleza, mas a gente vai fazer só um brew shop, vender os insumos? Não, vamos fazer um negócio diferenciado, vamos fazer um lugar pra poder fazer, cara, fazer encontro, fazer curso. Sei lá, tudo pro IPA Day de Rio Preto, fazer as passagens abertas, seja o que for, sabe? Caçamos casa, enquanto isso ele tava lá em Campinas, eu aqui em Rio Preto procurando lugar pra alugar, chamo essa casa e foi quase paixão à primeira vista. Ah, vamos reformar esse negócio e deixar do jeito que tá, sabe? E aí, pô, alguns meses aí trabalhando na reforma e pintura e finalmente estamos inaugurando e é isso, é pra ser o ponto de convergência dos cervejeiros de Rio Preto e região, cara, é pra ser... Ah, vai falar de cerveja caseira, vai falar bem. Vai lembrar do mesmo. É isso mesmo. Muito legal. Realmente, a galera pode ver aí no vídeo aí. O espaço de vocês está muito legal, bem distribuído. Vocês vão ter uma cozinha também, né? Também. Não só cozinha para fazer umas braçagens, obviamente, vamos fazer as braçagens abertas aí. O Manu tá mais pro old school. E eu tô pro lado do Sadam ali, o pessoal da automação, de vamos fazer as gambiarras, MacGyver da vida. Cervejeiro caseiro, gambiarra. É, não tem jeito. Se você não faz gambiarra, você não é cervejeiro. É verdade. E também, eventualmente, botar uns petisquinhos aí, alguma coisa pro pessoal pra fazer, sei lá. Trazer a galera, juntar todo mundo. Pra cobrir o evento, né? Pra ficar aqui acompanhando 6 horas uma abraçada, sem ter o que comer, sem depois não dá. É verdade. Fica bêbado demais se não tiver comigo, então tem que ter alguma coisinha pra acompanhar, né? Quem faz cerveja em casa sabe aí que é uma abraçagem de pelo menos aí 6 horas e tem que ter sendo rápido, exatamente, se dá tudo certo, né? E é difícil dar certo toda vez. Limpo, limpar depois, jogar tudo aquele bagagem de mal de fora. Muito trabalho. Olha, vocês estão de parabéns, eu fico muito feliz porque... Eu comecei junto com a galera não mais antiga, mas do intermediário ali. E vejo o crescimento aí da galera hoje em Rio Preto, procurando curso, procurando insumo, quer fazer cerveja em casa. A gente está com um movimento muito legal aqui em Rio Preto e região. E vocês só vêm a complementar aí esse fortalecimento dessa cultura aqui hoje na cidade, né? Então, acho que com certeza aí é mais uma inauguração de sucesso. Desejo aí boa sorte para vocês, vamos estar juntos aqui, que a gente puder, Rio Preto Beer Club, a galera da confraria toda poder ajudar, os cervejeiros caseiros de Rio Preto, né? Todo mundo já conhece vocês, já tem amizade, contato. Que a gente poder ajudar, a gente está à disposição aí de vocês. É, a gente diz a mesma coisa, o Preto está aberto para quem quiser vir, quiser conversar, até o nosso grupo tem um WhatsApp pessoal, é só vir conversar que a gente quer dar um atendimento de primeira.
fato. Muito legal. Aberto pra vocês aí. É, se precisar de um espaço, pô, quero fazer, tá, vem conversar com a gente dá um jeito de abrir lá. Ah, vamos combinar, fazer uma confraria aqui também. Sim, não, confraria vai ter. Não pode faltar confraria. É isso aí. Bom, pessoal, mais um lançamento, mais uma inauguração aqui na nossa cidade. Pra galera toda aí da região, tem que vir aqui conhecer. Qual que vai ser o horário de funcionamento de vocês aqui? Isso é melhor, dia de semana. Segunda, sexta, das 11 às 8, de sábado das 9 às 2, mas é uma flexibilidade, né? Estende aí. Beleza, galera. É isso aí. Se você não é inscrito ainda, se inscreve no nosso canal, continua aí acompanhando nossos vídeos. Tem que brindar, né? Claro, tem que brindar, né? Pra dar sorte. Saúde, aí, galera, saúde! Pessoal, tô aqui, ó, na frente da geladeira comunitária aqui do Beco. E o Táporo vai explicar pra gente como é que funciona essa geladeira. Ó, gente, não tem muito segredo. Tem muito cervejeiro caseiro aqui. Aí o cara faz, ah, vou fazer uma Pewell. Mas, pô, o cara não quer tomar 20... 30, 40, 60 litros de Pewell, quero experimentar dos outros e tal. Então ele traz 3 garrafas da Pewell dele aqui. Se ele tiver rótulo legal, ele põe ABV, põe o nome, põe o estilo. Se não, a gente tem rótulinho para vender, se quiser. E ele troca essas 3 garrafas deles por rótulos de outros cervejeiros. Pô, o cara fez uma... Nesse caso a gente fez uma Black IPA, eu tenho uma Witbier minha aqui, uma Kirsch. Então ele pode experimentar de outros cervejeiros e tem o contato do pessoal. Por quê? Pô, ele experimenta, nossa, gostei, o que, que o cara usou de lúpulo aqui, o que, que ele usou de macho, qual que é a experiência. Qual é a experiência, sempre nesse sentido de fortalecer a comunidade. Legal, cara. E aí, é, pode ser garrafa de 350, tem um padrão, como é que é? Não, a princípio a gente tá falando, ah, 500, 600, né? Mas se ele tiver garrafado na 350, não tem mas problema. Mas aí é equivalente, não, a gente sente tudo. Se traz 600... É, traz 600, troca 600. Ninguém vai, ah, você trouxe 600, troca por de 500, trouxe de 500, troca por de 600, tá meio equivalente. Você trouxe 650, deixa umas a mais aí que, pô, giro vai ter. Já vai. Garantidamente, né? Vai ter, tá valendo. Isso aí. Valeu, cara.